Fala meus amores, como é que vocês estão? Vídeo de hoje, criatura, como chegar do zero aos mil reais investindo em fundos imobiliários. Como é que você vai fazer? Nós já fizemos outros vídeos aqui no canal, tá certo? Com outros fundos imobiliários e às vezes com outros valores também. Nós trouxemos aqui esse vídeo um sucesso. Então, como é que você vai fazer? Do zero aos mil reais. Que maravilha! Lembrando, os fundos imobiliários que dá para você investir hoje com menos de 10 reais, pagam. Aluguéis, dinheiro no teu bolso todos os meses, sem pagar o famoso imposto de renda. Então, para quem quer investir, é uma maravilha. Agora a gente tem que sempre alertar, turma. Fundo imobiliário faz parte da renda variável, tá certo? Tem momentos que tá em alta, tem momentos que está em baixa, é natural. O um bom, o estrategador de carteira sabe disso, tá tranquilo, tá aproveitando as oportunidades, tá tranquilo, tá favorável. Tem gente que está aproveitando, tá certo, turma? Então, eu vou aqui mostrar para vocês uma estratégia, tá legal? Que sim, é uma oportunidade de você conhecer para saber do zero aos mil reais, e é grana no seu bolso, tá certo? Pessoal, fica comigo até o final desse vídeo, eu vou falar para vocês, eu trouxe aqui também fundos para a gente discutir. Primeira estratégia, primeira parte que nós temos que fazer, anota aí na cabeça, ó, primeira parte. Nós vamos dividir essa tarefa em duas partes certo na primeira parte como é que a gente não está buscando uma renda mensal aí de mil reais então a gente precisa é, alinhar que a gente precisa ter uma renda anual total de 12 mil então essa é a primeira parte tá legal para a gente ter dez pau aí no bolso por mês a segunda parte é que a gente vai dividir esses 12 mil em três fundos imobiliários tá certo ou seja quatro mil reais por fundo tá legal na segunda parte só para você ter clareza tá bom? Para ficar claro aí do valor mensal que será necessário em cada fundo, para a gente saber direitinho, para atingir esse objetivo, a gente vai dividir os mil reais por 12 meses. Tá certo? Por quê? Porque é anual e aí nós vamos chegar a 333,33 ,33 centavos por mês em cada um dos FIIs. Então nós falamos aqui o que a gente precisa, são mil reais em cada fundo, tá certo? 12 mil reais anualmente que por mês, dividindo aí, porque é mensal, por 12, chega a um valor mensal de 333 reais aproximadamente. Certo ou não? Menino golfinho and the world. Certíssimo. Certíssimo ou não? Certíssimo. Tá Menino Renan Key Alto. Menino golfinho. Menino golfinho. É, viver na Praia Grande, frente de mar é outra vida, né? O cara que já tá aposentado. Então, pessoal, é isso que nós vamos fazer. Agora, eu sempre uso, turma, para ficar justo, a média dos últimos cinco anos, tá? De dividendos pagos, pra gente chegar na principal informação que você precisa saber, tá legal? Que é para conquistar os mil reais por mês. Então, por que, que você precisa? Eu falo isso, para ficar justo, tá, turma? Porque pode variar o pagamento? Pode. Então a gente olha lá os últimos cinco anos, né? Os últimos dividendos pagos. E aí, pessoal, quando você tem, presta atenção nessa dica criatura, você precisa ter visível a quantidade de cotas que você quer ter. Por que, que eu tô falando isso? A criatura bendita aí chega e fala, eu quero ter 15 fundos imobiliários na minha carteira. Só que você não sabe quantas cotas você quer ter em cada fundo. Você não tem isso visível. Não faça isso. Agora você vai definir. Pô, eu preciso de mil cotas, eu quero ter mil cotas no fundo tal. Eu quero ter 500 cotas no fundo tal. Pode até ser 3, 4, 5 fundos, mas você sabe o que está acontecendo. Tem visível essa meta. Não fica pulverizando a carteira e perdido, tá bom? E aí, esse pequeno, a gente fala que é um pequeno detalhe, mas não é um pequeno detalhe, não, é um grande detalhe. Você vai saber se tem essa visibilidade, já sabe ali os fundos, já tem como estrategiar na tua carteira, balanceia. Você já sabe, e isso facilita muito. Bom, vamos lá, turma, vamos falar o primeiro fundo, sem enrolação, e depois nós vamos trazer a conta, do zero aos mil reais, porque aqui a gente fala e cumpre. O primeiro fundo, turma, é o HGBS 11. É um fundo um baita fundo de shopping. Atualmente custa é, aproximadamente R$ reais. É um baita fundo, tem um relatório muito bom, tá certo? Olha lá, pagou nos últimos cinco anos 13,73 centavos por cota. Tá bom? Isso foi o que ele pagou. Para você receber R$4.000 por ano, como eu falei, que você tem que ter para a gente fazer esse plano juntos, você precisaria ter duas cotas. Desse fundo, tá aí na tela, tá legal para você acompanhar. Eu arredondei a quantidade, tá, gente, para facilitar a montagem da estratégia. Então, olha só esse fundo, né? A gente tem 14, 19 shoppings no portfólio. Volta pra cá. Tem 19 shoppings, tem bastante ativo. 14 em São Paulo, que é uma região redondinha para shopping. E um em cada desses estados. Tem lá em Tocantins, Rio de Janeiro, Rio Grande do Sul, Mato Grosso e Santa Catarina. Pô, tá bem, tá ali, diversificado, né? Paga uma taxa baixa, 0,60% ao ano de administração, a vacância cinco, atual, 5, atual, 5,80%. Tem patrimônio, a vacância para mim super ok, baixa taxa de administração e bons fundos, e bons shoppings. Excelente fundo redondinho, né gente? O próximo fundo que eu vou colocar aqui é um fundo que tem sido muito discutido, que é o Gari11, tá certo? É um fundo híbrido, o Gari11. Ele investe em mais de um setor, tá legal? GARI é o código, ele investe em calpões logísticos e renda urbana, tá bom? Ele investe nesses dois setores. Começou as atividades em 2020, tá legal? E ele investe, o ticker era Gal 11, para quem não lembra. Era Gal 11, virou GARI 11, tá legal? E recentemente passou aí por uma mudança estratégica, é importante a gente saber. Ele trocou o nome para GARI 11 e também ampliou as áreas de atuação. Ou seja, foi crescente, mudou, tá vendo outras estratégias e é gerido pela Guardian, tá legal? Faz aí uma boa gestão com mais de 225 mil cotistas. Então tem bastante cotista. Vamos ver aqui, ó atualmente o fundo conta com 25 imóveis. Tá aqui: São Paulo, 8, Bahia, 4, Rio Grande do Sul, 2, Paraíba, 2, Alagoas, 2, Distrito Federal tem dois ativos, Rio de Janeiro, 2 e Pernambuco, Maranhão e Goiás tem um. Quais são os inquilinos? É importante a gente falar. Grupo Matheus, que está crescendo, Pão de Açúcar, BRF, então tem bons inquilinos. Põe na tela, Renanzinho. A média de dividendos do GARI nos últimos quatro anos, quatro centavos por cota. Só lembrando últimos quatro anos, né, gente? Porque o fundo começou a pagar dividendo em 2020. Para receber quatro 4.000 por ano, você precisa ter em torno de 5.405 cotas. No momento que eu gravo esse vídeo, uma cota vale, custa 9,16. Vamos dar uma olhada nas informações aqui no Investidor 10, olha lá. Menos de 10 reais, viu criatura? Uma cota. Pagou dividendo de 11,22%, tá barato. O PVP tá em 0,98, tá descontado. Excelente liquidez, 5,23 milhões. E tá subindo, tá barato, mas tá subindo nos últimos 12 meses. 12,53%. Como falei, tá ali, né? é híbrido, a taxa de administração 0,94% ao ano, tem bilhão ali, hein? Valor patrimonial 1,18 bilhão. Volta para cá. O próximo fundo que eu vou trazer é um fundo que não tá no radar muitas vezes dos investidores, os analistas estão avaliando, tá certo? Acreditam que o fundo pode bem, não é recomendação de compra, tá legal, meu amor? Tem que estudar, a gente sempre deixa aqui. Antes de eu falar o próximo fundo, eu quero falar para você do guia prático que nós criamos para você, do zero aos 10 mil reais, para você investir o seu dinheiro, para você ganhar e fazer o seu dinheiro render. Não é deixar na poupança, criatura, na conta corrente, perdendo dinheiro, com medo. Ah, meu Deus! Não, é um guia prático. Também não é só teoria, blá, blá, blá. Não, você vai vir com a gente. Eu quero te ajudar. A André diz que quer te ajudar. A Equipe toda que quer te ajudar. Agora. Quer vir no guia prático? Você faz o seguinte: você vem aqui embaixo na descrição, já clica e vem conosco. Tá certo? É um guia prático. Agora, Carol, eu quero continuar, não tem dinheiro. Fica aí sem investir. Né, Renan? Porque aqui a gente quer aluno compromissado, aluno compromissada. É compromissado. Não quer vir, não vem. É, vai ficar pobre. Né? E aí eu não tenho nada a ver com isso. Estou do zero aos 10 mil reais. Tá certo, meu amor? Eu estou te esperando. Vamos para o nosso próximo fundo. É o Core 11, é um fundo de lajes corporativas tá certo olha lá fundo que tem a gestão do grupo Quineia excelente gestão gestora mais famosa que não tem no mercado olha lá começou a atuar as atividades em dezembro de 2023 é um fundo super novo mas já tem mais de 50 inquilinos tá legal distribuído quatro imóveis tem três em São Paulo e um no Rio de Janeiro tá legal entre principais inquilinos é importante a gente saber tem Bradesco Fundação CESP OmniCom Nutanix tá legal? Repsol. Então a gente vê aqui que tem bons inquilinos. Coloca para mim na tela meu menino golfinho frente mar. Olha lá o que a gente vê. De forma consistente ao longo dos meses de 2024, pagou um real e vinte e cinco centavos por cota, Deixa a média anual ali de nove reais no momento que eu gravo, tá legal? Para receber quatro mil por ano, você precisa ter quatrocentos e doze no momento que a gente está gravando aqui, a cota está R$ 103,01. Vamos por R$ 103,01. Um tá legal? Dando uma olhada aqui nas informações do investidor 10, olha lá: vacância, 6,31%. A taxa de administração do fundo é baixa. Pagou o último rendimento, 1,25%. E é um fundo focado em lajes corporativas. Volta para mim. Dá para investir. Eu estou mostrando para você aqui, criatura. Com menos de dez reais você investe num fundo imobiliário. Sem desculpa de falar, não tenho. Você tem, tá? Juntando aí, se você economizar, Renan, Entendi. sobra um dinheirinho, vale a pena, 50 reais, Sim. 100 reais, suado, para virar bola de neve e vai reinvestindo, reinvestindo. Quando você vê, meu amigo, minha amiga, vai valer muito a pena. Tá certo? Então, hoje eu trouxe esses três fundos imobiliários para você, né, do zero aos mil reais. Já dá o seu like, criatura maravilhosa. Vem aqui, senta o dedo no like. Você vai ajudar a gente a fortalecer esse canal. Nós queremos passar para mais gente. Vamos aumentar essa visualização. Vamos fazer o YouTube recomendar um conteúdo que é mega importante. Certo, o oh, Renanzinho? Certíssimo. Então é isso, né, Golfinho? Quem é Se se inscreveu, é certo. Dá o like e se inscreve. Não é só vir aqui e cai de paraquedas e não esquece. Se inscreve. Viu, criatura? Eu sempre falo: vou ao Brasil quem investe futuro agradece. Um beijo de luz e fiquem com Deus.